Tá parecendo que o Groot conseguiu controlar a dentuça. Acho bom ela não voltar aqui pra acabar de comer a minha nave. Se não... Larga minha pata, filho. Eu tô ocupado. O roedor está certo ao se preocupar com a nossa antena quebrada. Podemos acabar perdendo o contato de algum cliente em potencial. Faz ciclos que ninguém entra em contato, Drax. Talvez porque certas pessoas se recusaram a distribuir cartões de visita. Gamora, você achou... Isso são bonecas? Sim. Não. Não interessa. A esperança de Hala está no sistema Teio. Coordenadas no seu console. Então... Por que você fechou a tela? Não é da sua conta. Não mesmo? Parece até que você está tentando esconder algo da gente. Sim, eu estou. Desculpa te decepcionar, mas eu vi tudo. Nunca achei que você fosse colecionadora de bonecas. E daí que eu coleciono? Muita gente tem hobbies. O Groot coleciona plantas. O Rock é obcecado por bombas. Tá, tá. E o Drax tem um monte de facas bastante assustadoras. Viu? Não é nada fora do comum. Tá certo. Sabe, eu também colecionava coisas quando era criança. Cartões de beisebol, bonecos... Você acha que colecionar é infantil? Não, não, não. Não foi isso que eu disse. Eu tô brincando, Peter. Não ligo pro que você acha, só prefiro não compartilhar meus hobbies. O tempo tá correndo, Peter. Agora você vai ficar impressionada, Corel. A Corel deve estar monitorando a nave, pra ver se vamos fazer a coisa certa. Cumpriu a parte dela no trato, Quill. Tem certeza que é ela? Verificando. Mesma identificação de antes. É a esperança de Hala. É procedimento padrão da tropa nova. Minha nave tá bem. Qual parte? Pergunta pro Quill, é ele que vive batendo. Certo. Vamos lá pagar a multa. Aí, quer apostar uma grana que o Quill vai reatar com a moça da polícia? Conhecendo a Corel, isso seria uma surpresa. Benson. Ah, Groot! Sério? O Quill tem muitas qualidades, tipo... aquele cabelo. Isso é sarcasmo? Você já expressou diversas vezes que desaprova as escolhas capilares de Peter Quill. O Rock vai se animar de novo. Só não come mais nada, tá? Só quero deixar claro que eu não queria estar aqui e que eu acho isso uma péssima ideia. Quer apostar quem dá o dedo do meio pra mais policiais e sai de boa? Não tô afim. Ah, tá. Achei que você ia topar. Vamos pagar essa multa? Até o Groot já sabe que você só veio atrás da sua ex. Isso me lembra quando eu me entreguei às autoridades. E como foi? Libertador. Alguma coisa me diz que a nossa estadia aqui vai ser mais curta do que a sua pena.
Depende. Você ainda pretende acasalar com a Centuriã Corel? Você já esteve na rocha? Já. Parece uma estação qualquer da Tropa Nova. Será que você sabe como circular por esse lugar? Ninguém circula aqui. Ou trazem você pra cá, ou você circula só na recepção. Tá. Vamos nessa. Se tiver um arranhãozinho na pintura, a Tropa Nova vai ter que descontar da multa. Boa sorte. Isso é negligência. Dolosa. Isso foi o que eu disse. Cadê todo mundo? No geral, as estações da Nova são super automatizadas. A mente global sincroniza tudo. É perturbador. Depois da guerra, não tinha muito o que fazer. Era vaga demais pra bundão de menos. Enfim, parece... Nave tipo N. Designação Milano. Transferida para a localidade R7.3.br. Apresente o ticket validado no quiosque na saída. Calma, Rock. É procedimento padrão. Ah, você sempre disse isso. Não é a primeira multa que eu levo da Tropa Nova. Nem você. É a primeira vez que eu pago. Sabia que era melhor eu ter ficado na nave. Você vem, Rock? Oh. Sério, não devia estar tão vazio assim. Hoje é feriado? Polícia Espacial não tem feriado. Olá! Eu sou o Groot. A gente veio pagar uma multa. Procuramos a Centuriã Corel. Porta trancada. É, a gente tentou. Vamos lá, simbora. Não vamos embora. A gente vai até eles, se for preciso. Olha... Os controles da porta estão do outro lado, se você puder chegar lá. Então agora eu tenho que hackear o sistema da Tropa Nova. Bom, se você acha que não consegue... Golpe baixo, Quill. Nós estamos falando de invadir uma instalação da Tropa Nova. Não é invasão se não tiver ninguém aqui. É nessas circunstâncias que ocorre uma invasão. Alguma chance de todo mundo estar de folga? Eu sou o Groot. O Groot falou que o quiosque diz aberto. Eu digo que não é problema nosso. Estranho. O que é estranho? Além disso tudo, quero dizer. Não tem nada. Nem mesmo uma tela de boas-vindas. Tá ligado, não tá? Sempre estão ligados. Eles têm uma conexão constante com a mente global. Este aqui tá desconectado. Talvez isso seja um teste para determinar se respeitamos o processo burocrático. Notícias de última hora. Eu não respeito. Se eles quiserem a grana, que venham logo pegar. Estão ouvindo, cabeçote estourado? Tenho coisas melhores para fazer com essas unidades do que dar para vocês. Não tô gostando disso. A gente precisa mesmo abrir essa porta. Beleza. Tem um duto de ar aqui. Pode ser um jeito de entrar, Rock. Acha que consegue entrar por esse duto? Se conseguir abrir ele. Eu não sou tão flexível assim. Preciso da sua ajuda, Drax. Não tenho utilidade aqui. Quebra um galho, Groot. Eu sou o Groot. O Groot pediu pra te dizer que ele não consegue. Pronto. Um duto de ar aberto. Danificamos a propriedade da Tropa Nova. Ah, só um pouquinho. Beleza, Rock. Vê se esse duto vai até aquela outra sala. E toma cuidado. Quer saber? Eu já não gosto nada desse plano de pagar a multa. Mas mexer com o sistema da Tropa Nova até que é um bom prêmio de consolação pra mim. Tem algo estranho com a rede de energia. Como se ela estivesse na reserva. Vou transmitir pra você. Já sabe, né? Me diga quais circuitos ativar. Só dá pra redirecionar energia pra alguns pontos de cada vez. Deixa comigo. Vamos descobrir. Isso.
Isso é uma porta. A porta errada. Já... Olha aí! Um banheiro! Alguém quer dar um tiro na louça? O único lugar onde eu quero ir é pra fora daqui. Nossa intenção era quitar a multa, não agravá-la. A gente não tá invadindo de verdade, somos só cidadãos preocupados. Não somos cidadãos de Zendar, nem membros da Tropa Nova. Tá, que seja, a gente tem que se livrar do rastreador pra voltar ao negócio de Guardiões da Galáxia. Olha e aprende! Ah, muito esperto. Aposto que por essa você não esperava. Claro que eu consigo. Olha e aprende. Esse negócio tá cheio de falso positivo. Vou ter que fazer uma retransmissão. Isso devia significar alguma coisa pra gente? Não. Só queria mostrar como é complicado. Que funk é essa, Peter? Você disse que estava desconectado. Achei que isso podia ajudar. Aê, isso quase funcionou. A porta blindada vai precisar de mais... É, tá trancada. Valeu por confirmar o que eu disse. Alguém? A porta tá fechando! Não tem muita energia pra ver. Ops. Alguém quer refrigerante? Não, eu queria pra você. Não tem água mineral gaussiana. Vamos descobrir. Nem gosto de imaginar quantos monstros teremos que vender para pagar essa multa. Estamos bem diante do sistema de segurança e ninguém veio pra cá. Pelo visto, não estão vigiando. Me lembrem de roubar uma caneta ou sei lá. Olha e aprende. Claro que eu consigo. Olha, eu acho que consigo acionar o detector de incêndio aqui. Isso ajuda? Só se você quiser se molhar. É, bem observado. Se prepara pro show. Vamos descobrir. Ops, ops, o quê? Abracadabra. Abra o quê? Sabe, tipo, tcharam. Isso não esclareceu nada. Está silencioso aqui. É mesmo. Aí, Nova, queremos pagar a nossa multa e tirar o flash do seu rastreador da nossa nave. Que estilo, o quê? A gente não queria achar alguém? A Gamora tem razão. Fala baixo, Rock. Tem coisa errada aqui. É por isso que devíamos pegar a Milano e ir embora. Assim que a gente pagar a multa, temos que nos livrar do rastreador da Nova. Tem outro jeito de fazer eles largarem a gente. O roedor é o mais qualificado para falar de cálculos. O que eles estão fazendo? Estão se escaneando, mas eu nem imagino por quê. Estão agindo feito doidos. Aí! Estão ouvindo isso? O quê? É o som do nosso... Parece que estava tudo normal quando a Esperança de Hala apareceu. Talvez eles estejam lá. É, todos eles puxando o saco da sua ex. Causaria uma fila extremamente longa. Talvez um assassino tenha se infiltrado no local. Não olha pra mim. Olá. Não olhei. Peraí! Ouviram isso? Vamos ignorar esse estardalhaço todo? Agora a gente não tá podendo se meter nos problemas dos outros. Nisso a gente concorda. Você não vai me ajudar a conseguir a minha nave de volta? Eu não tô nem aí. Minha nave. Nossa, esse lugar me traz lembranças. Já fez parte da Tropa Nova, Peter Quill? Quê? Não. Mas eles já me ficharam. Uma vez. Ou duas. Enfim, fico feliz em estar desse lado do vidro.
O que você tá fazendo? Imaginei que, já que a gente tá aqui, não custava tentar descobrir uns segredos da Nova, né? Talvez eles tenham pistas da irmã azul da Gamora. Pouco provável. O que disse? Nada. Talvez o computador espacial inteligente tenha convocado todos para Xandar. Pelo que eu vi, é praticamente o contrário. Parece que essa estação perdeu sua conexão com a mente global. Esse lugar tem muito um clima de mansão mal-assombrada. E você não tem vontade de sair correndo? Elevador quebrar. Mas parece que o poço está livre. Por favor, não caia, por favor. Droga! Tá. Nossa, sinistro. Alô? Isso é... Armadura de Centurião. Isso? Experimenta uma aí, Quill. Um guerreiro não requer armadura. Não serviria em você mesmo. É sério? Posso experimentar? Ah, só se quiser virar uma papa. Cada uma é codificada geneticamente pela mente global. Quer dizer que a mente global tem o código genético de todos os Centuriões? Isso. Dizem que os insetos tentaram usar isso contra eles na guerra, mas não dá pra hackear esse supercomputador. E olha que eu tentei, hein? Parece que esse é o único caminho. Você é certo. Eu não tenho interesse em ser cortado ao meio só pra você ganhar pontos com sua namorada. É mais provável que a porta esmague seus ossinhos repetidamente. A porta tá dando pau, o motor não tá parando de girar. Beleza, espero que o giro seguro. Por que essa aqui tem uma sala própria? Parece uma oficina. Olha, eu soube que eles usam um metal inteligente zandariano pra lotizar elas. Metal não tem inteligência. Tem mais que muita gente. Vamos você levar alguma coisa. Tá lelé da cuca? Não dá pra fazer, Quill. Saindo uma melhoria novinha em folha. Um trabalho fino desse, só eu consigo fazer. Mais nada. Deve ter alguma explicação. A Esperança de Hala é uma nave importante. Pode ser que todos tenham ido pra lá. Ou talvez a estação toda esteja contaminada com catapora formiriana. Admito que estou sentindo uma leve coceira. É, e eu tô sentindo um pé no saco. Aqui, faz teu lance. Não. O quê? Eu disse não. Quando é que você vai se tocar, Quill? Eu sou muito. E depois, ele vai arrastar a gente por metade dessa estação se a gente deixar. Drax, acha que consegue forçar a porta? Não sem um bom apoio. Talvez você possa negociar com o corredor. Gamora, me ajuda aqui. Sei lá, ele até que tem razão, Peter. Até onde a gente vai antes de desistir? Até encontrar alguém. Eles não podem ter sumido. Groot, dá pra você falar com ele? Eu sou muito. Não. Tá bom. A gente tenta mais uma sala. E se não tiver mais nada, a gente vai embora, tá? Tá. Só mais uma sala. Não duas. Uma.
por aí, a gente não volta. Achava que a tropa nova tinha mais naves. Ouvi dizer que a equipe tá reduzida. De quem? De pessoas. Em lugares, com outras pessoas. Peter Quill? Achei isto. Setor 1. Status. Varredura do setor 1 concluída. 75% de aceitação. Como ela prometeu, tenham fé. A promessa vai se concretizar. Prossiga para o setor 7. Com fé. Bom, a boa notícia é que não estamos sozinhos. Tem comunicação. Diz pra devolverem minha nave. Minha nave. E qual é o porém? Porém, parece que estão procurando alguma coisa ou alguém. Isso explica não ter ninguém aqui. Eu não tô nem aí. Diz pros douradinhos virem. A promessa vai se concretizar. Prossiga para o setor 7. Com fé. Setor 3. Status. Varredura do setor 3 em progresso. Alô? Isso tá ligado? Nós estamos procurando a Centuriã Corel. Nós quem? Somos os Guardiões da Galáxia. Temos que achar a Centuriã Corel pra pagar uma multa. Pois não, Guardiões da Galáxia. Será um prazer ajudar vocês hoje. Onde estão agora? Nós, estamos em uma espécie de estação de monitoramento. Entendido. Não saiam daí. Estamos indo. E aí, o que disseram? Eles estão vindo. Ah, já tava na hora. Cadê a Centuriã Corel? Tenham fé. Ela não está conosco no momento. Tenham fé? É sério? Só eu tô vendo uma aura maligna em torno deles. Não confio neles. Se tivermos um plano alternativo, essa é a hora de executarmos. Eu sou Groot. Venham. Tudo ficará claro. Depois que vocês viverem a promessa. Na verdade, tamo bem. Muito bem. A gente vai sair do seu pé e mandar a multa depois. Não se preocupa. Ou fazemos assim. Expurguem os hereges! Ah! Quem vai ser expurgado? Não adianta resistir! Era só me faltar, pois está tão cheio de policiais hoje! Ignorância e brutalidade! Vou mostrar o que é brutalidade! Isso impactará negativamente nossa multa. Acho que isso não importa mais. Já que a porta está placada, precisamos sair por onde eles entraram. Então esperem mais esquisitões hoje. Cara, o que era aquele brilho estranho deles? Bruxaria. Vírus? Bom, tomara que não seja contagioso. Rocky, você conhece alguma infecção que cause um brilho daqueles? Bora encontrar logo a Corel. Ela vai saber o que tá rolando. Isso se ela também não tentar matar a gente. A Corel nunca faria isso. Acho que é um impasse. Era um impasse. Não é bom. Vark, nova matando nova. E que lado venceu? Tá respondido? Ai, cara. Isso não é bom. Somos alvoaços. Não vou ficar parado esperando a morte. Como se a gente tivesse muita... escolha. Miolo mole de placa, até nunca mais! Peter! Será que todo mundo enlouqueceu? Dobra os joelhos, vamos aterrissar! Ele dá conta de... Agora eu vou... É, mão de merda! Precisa ir, vai! Desculpa! Os outros já devem estar a caminho! Os outros não sabem o que estão perdendo. Eles vão ter a chance deles! Peter! A gente está chegando! A cavalaria chegou! Vamos acabar o que nós começamos!
vai saber que estamos aqui. Isso explode, um grandão na minha cara. Não tem nada no seu rosto. Ali, mata agora. Ah, muito mais importante. Imensa força permanente desperdiçada! Sinta um brilho estranho como um sinal de coisa boa! Desde quando a polícia faz motim? Isso pode causar uma guerra civil em Zelda! Com prazer! Eu acabei com a ameaça! De volta para a batalha! Eu sou assassino agora! Valeu, Tesão! Não contava com o né? Esse bloco do uso de baixo é não imaginava o nosso mistério acabando assim. Eu me sentiria bem melhor se soubesse que está acontecendo. O que vocês fizeram com a Centurião Corel? Vamos torcer para que ela não tenha sido corrompida. Acho que não somos páreos para eles. Qual é? Cadê sua coragem? Esses flarcados não são de nada perto da gente. Somos mais fortes e mais rápidos. É o nosso ingrediente secreto! Quem tá comigo? Pode! Merecem vestir o uniforme da tropa. Alongado de tudo, sem camisa. Me sabe de sua porra com honra. Eles nem parecem que eles a tropa. Pra mim é a mesma tropa que isso que temos. Olha as minas! Feito faca quente. Deixa comigo. Acabar com você!
Acho que a nossa multa não será paga hoje. Não diga. Pessoal, a nave da Corel tá logo ali. A gente só precisa... O quê? Só precisa o quê, Quill? Um bando de policiais espaciais acabou de tentar evaporar a gente. Quer uma revanche só porque sua namoradinha tá em apuros? Não é isso que eu quero fazer. E ela não é minha namorada. Pois parece. Rocky, a minha única intenção aqui é recuperar a nossa nave. Achando a Corel, tudo isso deixa de ser problema nosso. Tem razão. Não vai mais ser problema nosso. Porque a gente não tá aqui pra ser arrastado de um lado pra outro da galáxia por um humanozinho lambibota. Eu sou o Groot. Qual é? Sério, Corel? Se junta aos Guardiões, ela disse. Vai ser bom pra sua saúde mental, ela disse. Oh. Tá bom. Prestem atenção. O Groot e eu vamos dar o fora dessa maldita rocha. Quem quiser uma carona, é só vir com a gente. O resto pode ir pro inferno. Eu prefiro o plano do Roedor. Tentamos, né? Protejam a estação. Quem não aceitar deve ser expurgado. O dever da tropa nova é proteger a vida, não destruí-la. Fala isso pros cadáveres no hangar de reparo. Rocky, fala sério. Fala sério você. Eu disse pra gente ir embora. E a gente vai. Tô junto nessa. Vamos achar a Milano. Intrusos no hangar de reparos. E tentar não morrer no processo. Esperei um ciclo inteiro pra ouvir algo sensato. Encontrem os intrusos. Ninguém pode escapar. Como a mente global não previu isto se ela é onisciente? É só um computador, não é? Intrusos na junção C. Vamos ter que fugir na base da porrada. Isso é por não deixar pagar a nossa multa. Confetou! Joga na direção deles, Drax! Isso aí é o que falava! Virou um corpo! Alguma ideia pra onde ir, Rocky? Foi só uma pergunta! Rocky! Sai matando! Pra mim funciona! O último encontro foi uma manobra horrível. Espero que essa manobra não seja toda igual a ele. Acaba com ele, Drax! Por enquanto, sim. Não vamos ficar esperando. Putz, não foi assim que eu imaginei esse dia. Aí, você disse que a gente precisa subir, né? Nunca achei que fosse enfrentar de novo a tropa nova. Essa não é mais a tropa nova. É, isso não conta. Mas quem são eles? Ou... Aí, dá pra passar por aqui. Você consegue, olha a barriga. A Corel pode ter levado a nave pra Zenda pra informar... Shhh. Olha! Eles estão rezando. Em que inferno a gente foi se meter? Saca só aquele grandão. Não tem cara de tropa nova. É um bruxo. Observe o fluxo de magia para o mundo. Mas magia não existe. Né? Bora. Vamos sair daqui antes que esses pitolados nos vejam. Parece que a gente esbarrou com uma seita bizarra. Já falei que isso não é problema nosso. Vai ser se tiverem dominado a tropa nova. Sem nova, sem multa, sem problema. A gente devia contar pra alguém. Conta pro seu diário. Bora, aqui. Como você sabe?
Eu não sei, eu só tô indo o mais longe possível daqueles bitolados. Que bom que você tá ouvindo, pra variar. Não dá pra ver a audição. Não começa, maromba. Pelo menos você ainda tem algum crédito comigo. Você acha que... Tá, deixa a porta comigo. Alguém tem que tirar a gente daqui. Respondem os infiéis! Ai, que flaque! Nada pode ser fácil! Acaba com eles, agora! Deixa comigo! Que tal vocês voltarem a rezar? Acho que eles não aceitam novos membros. Talvez isso tenha dado poderes especiais para eles. Pode ser. Veio outra parceira da parte deles. Vamos ver se eles acham de me enfrentar no mesmo nível. Seu fim vai ser a... Espero que eles não tenham encontrado a Milano. Bom, não diz isso pra eles. Esse tolo iludido não mais maculará a tropa nova. Galho nele, Bruce. Morte é bem a cara da tropa nova. Então não deixe eles se aproximarem. Ajuda ele, vai! Tava só esperando você pedir! Vamos torcer pro plantão não aparecer! Tô vendo! Acabou a proteção! Bom trabalho, gente! Não precisamos nos preocupar com essas minas! Acho que eles viram a gente espiando! Eles estavam fascinados demais pra perceber! Até o outro! Ai, quantas vezes já salvei a sua pele? Ah, obrigado, parceiro! Você é a armadura chique da tropa nova? Ah, já era! Tome cuidado! Essa posição foi estrategicamente comprometida! Vamos equilibrar a mão! Preciso de espaço, Bruce! Ataca! Hoje é hora de morrer! Lesquinha dessa! Olha a cabeça! Isso é fisicamente impossível! Esses feitiços eletrizantes do bruxo me irritam! Finalmente! Me dá cobertura enquanto eu cuido dessa porta! Tem certeza que consegue abrir? Vai ficar duvidando de mim o tempo todo? Eu não tô. Pronto, vamos. Eu não tava duvidando, é só que... Ah. Essas portas foram barricadas. Quer dizer que pelo menos alguém tentou resistir. Ah, ajudou muito. Não temos como afirmar. Ainda pode ter mais gente na estação. Ou talvez tenham sido os sobreviventes que fugiram na esperança de Hal. Você tava no mesmo elevador que eu? Os caras da Nova mal apertaram o gatilho e foram massacrados pelos brilhosos. A Gamora tem razão. Ou eu espero. Impossível todo mundo ter morrido. E não morreu. A maioria só trocou de lado. Quer dizer, alguém deve ter escapado. Você está se referindo à sua ex-amante e à menina? Preciso acreditar que a Corel estava naquela nave. É, bom, acreditar não muda as coisas. Por que esse conflito interno na Nova? Beleza, hangar, aí vamos nós. Qual era o código de acoplamento? R73-4PL. Tá falando sério? Sempre. Você é minha nova pessoa favorita, maromba. Eu sou Kurt? Claro que não. Olha ela ali. Vem pro papai. 4PL. Pronto. Beleza. O hangar tá livre. Estendendo as passarelas. E... Flor! Que foi? Os campos não querem soltar. Os bitolados devem ter acionado o confinamento. Você pode hackear? Não seria um confinamento se eu pudesse. Vou posicionar e aquecer os motores, mas vão ter que soltar os grampos manualmente. Beleza, é só soltar os grampos e não morrer. Todos os fiéis dirijam-se para o hangar central. Ninguém escapará da sua luz. Vamos cuidar dessa história! Se concentra nos grampos, Peter. A gente tenta te proteger. Tá, atirar nos grampos. Eu consigo isso. Como é que a gente solta esses negócios? Eu tenho um cara de manual de usuário. Tenta atirar nessa porcaria!
Vou tocar sua placa de música terrana! Essa batalha não vai ter fim? Eles aparam os meus golpes, desviam de todas as facadas! Temo que não venceremos. Uou, galera! O que vocês estão falando? Tá totalmente fora de sintonia com o que eu vejo. O Groot entende, não é? Então vamos sacudir essa festa com o som arrasador dos ataques dos Guardiões. Quem tá comigo? Isso não foi assim. Infelizmente, somos nós. Como é bom ser querido. Acredito que vingamos os soldados mortos da sua manobra. O Joel e a garota têm fugido daquela nave. De surpresa é mais legal. Sem pena! Esse brilho tem uma beleza estranha. É assustador, isso sim. Seja qual for a desses caras, eles não brincam em ser isso. Deveríamos ir para a Contráxia. Discutir nossos problemas tomando um balde catadiano. Não é uma má ideia, mas... A gente devia denunciar o que vimos antes, certo? Ah! Esse é o nosso maior problema, Quill. Vem, Groot, temos mais o que fazer. Rocky! O que deu nele? A abominação nunca está feliz. Mas o Rock tem razão.
A comunicação já era, o rastreador não parou a contagem e a Corel pode estar em qualquer lugar. A coisa tá feia. Estamos entre dois objetos pontudos. Entre a cruz e a espada, você quer dizer? Foi o que eu disse. Ela sabe que precisamos de descanso. Então, Contraxia? A gente devia ir para lugar nenhum. Ah, outro lugar adequado para participar de libações liberais. Para denunciar o que a gente viu. Olha, eu e o Cosmo temos história. Ele é o chefe da segurança, vai avisar as pessoas certas sobre a rocha. E o rastreador e a multa? O Rock tem um contato em lugar nenhum. Dois coelhos com uma cajadada. Ok. Vou definir as coordenadas. Que tal falar com o Rock? Peter Quill, o que significa dois coelhos com uma cajadada só? Significa resolver dois problemas com uma única solução. Ah, eu sabia! Não tem coelhos em lugar nenhum. Só se a gente contar o Rock. Pra mim, eles são parentes. Aí, Drax. Tudo bem? Você deve estar se sentindo mal por ter aberto o caminho na porrada entre todos aqueles policiais lá na estação. Ah, não se preocupe. Só preciso de um tempo para organizar meus pensamentos. Tá. Não pensei que a gente teria que enfrentar a tropa nova. Os soldados que vimos não estavam agindo como oficiais da tropa nova. E os sacerdotes de túnica foi tudo muito perturbador. Se o Quill se importasse mesmo com essa equipe, ele não perderia a cabeça toda vez que uma ex-namorada aparecesse. Eu sou Groot. Não tô, não. Oi, gente... O que houve? Não houve nada, Quill. Nadinha mesmo. Tem algo errado com o Groot? Não. Ele só tá desfolhando. Coisa da estação. Qual é? Eu sei que é mentira. Vocês estão tramando alguma coisa. Não é da sua conta o que a gente tá fazendo. Não podemos conversar sobre isso? Não fica de conversinha. Eu quero ver você cumprir a sua palavra. As coisas vão melhorar. Eu prometo, a gente vai dar um jeito. Que nem você prometeu antes de Seknarf? Sai fora, Quill! Rock? Cai fora, Quill! Fala sério, pessoal. O Groot tá dizendo, cai fora! Vamos conversar! Vaza daqui! Groot, conversa com ele! O Groot não quer papo com você! Rock! Groot! Gente! Rock! Então, aquelas coordenadas? Estão no seu console. Beleza. Lugar nenhum, aí vamos nós. Ofertas que se pode achar no mercado paralelo. E de um macarrão surpreendente. Sempre me pergunto quem que descobriu esse lugar e falou: ah, olha só, a cabeça decepada de um celestial gigante. Vamos fazer uns buracos e morar lá. Oh,
Eles queriam o tecido cerebral. Muito raro, muito valioso. O comércio veio depois, junto com o macarrão. Tem certeza de que esse Cosmo é confiável, Peter Quill? Claro, ele é um chefe de segurança. De lugar nenhum. E, portanto, deve trabalhar com a tropa nova o tempo todo. Só confie. Ele vai querer saber da rocha. O que estão fazendo lá atrás? Besteira, provavelmente. Até nunca mais, seus otários! O Rocky e o Groot foram embora pra valer? Sim. É o que parece. A gente sabe pra onde eles foram? Você foi o último que falou com eles. É, o Rocky parecia furioso. Tenta se comportar na nossa ausência, tá? Quando a gente voltar, talvez eu peça pro Groot te dar um banho. Se o Rock e o Groot não voltarem, vamos ter que mudar o nome da equipe? Por quê? Nós já temos um nome. É uma questão de marca. As pessoas associam os Guardiões da Galáxia a uma bola de pelos tagarela sempre querendo explodir tudo. Bom argumento. Então sugiro os Salvadores da Galáxia. Não sei. Pelo menos vocês ainda estão aqui. Eu não ia querer perder o seu encontro com o Cosmo. Você, por acaso, conhece o cara do Rock que remove rastreadores? Não, sinto muito. Acho que você tinha razão. Não dava mesmo para confiar neles. Ainda acredito que a árvore convencerá o roedor a pensar melhor. Espero que o chefe de segurança de lugar nenhum intervenha para ajudar a tropa nova. A estação que visitamos ainda me perturba. Tá, você... Vamos falar com o Cosmo e depois saímos para nos divertir. Acha que o Cosmo vai acreditar na gente? Como eu disse, nós temos história. Além disso, ele já deve ter ouvido falar do que está acontecendo. A gente só precisa confirmar o rumo. Talvez ele até nos dê uma recompensa. Você já negociou com esse código, assassino? Estamos voltando a esse nome, então? E o Rock e o Groot? O que tem eles? Eles que foram embora. O que eu vou fazer? Ir atrás e implorar que eles voltem? Você pode se desculpar. Esse é o seu conselho? Desculpas não precisam ser sinceras. Então pra que servem? Ele demonstra uma disposição a ceder. Pode ser, se encontrarmos ele de novo. É um se bem improvável, mas se acontecer, daí talvez eu pense melhor nisso. Mas enfim, assim que informarmos ao Cosmo o que está acontecendo, vamos ter mais tempo para pensar no que fazer com o Rock. Se o Rock não voltar, vamos precisar de um plano de contingência para nos livrarmos do rastreador da nova. Como achamos esse Cosmo? Vamos até a torre dele, no lado mais afastado do mercado. É de lá que ele fica de olho nas coisas. Oi, eu preciso falar com o Cosmo. Ele tá na torre? Deve estar. Já conhece o caminho. Siga direto pelo mercado. Não tem como errar. Posso ajudar em mais alguma coisa? Não. Acho que não precisa. Aproveita a estadia em lugar nenhum. Prossiga, por favor. Poder rever o Cosmo. Acho que sente saudade do garotão. De onde você conhece ele mesmo? Ele também foi prisioneiro do Chitauri? Não, a gente se conheceu aqui. Na minha época, com os saqueadores. Assassinos e ladrões sem honra.
Os saqueadores também fizeram coisas boas durante a guerra. Até o vira-lata mais feroz se comporta quando lhe convém. Olha só quem fala. Quanta gente você matou na sua cruzada contra o Thanos? Vamos deixar no passado o que a gente fez. Somos heróis agora. Certo. Heróis de aluguel. Que ninguém quer alugar. Fiquem de olho nos seus pertences. Os malucos aqui são meio mãos leves, se me entende. Tinha sim gente que dizia que era capaz de prever o futuro. Encontrei gente aqui. Sim, sim, Batman. A maioria das figuras da galáxia. Isso e serem bípedes. Eu sempre imaginei que alienígenas fossem mais... alienígenas. Os profetas de Catar foram incapazes de prever sua destruição. Ninguém poderia prever o que o Thanos fez. Mantis, o que você... Você ainda tem aqueles impulsos suicidas? O quê? Não. E você achava que entrar pra uma equipe seria ruim. Oi! Senhor do Sol, certo? Ou é Super Estrela? É, Senhor das Estrelas. Verdade, esqueci qual versão sua eu tinha conhecido. Já fez aquela coisa? Que coisa é essa a que ela se refere? Não faço ideia. Oi? Não sei se já nos conhecemos. Sou... Não. Não, não, não. Não é isso. Oh. Ai, coitado. Não, ele tá mentindo. Quer dizer... Ah... Flark! Onde os Kotati criam raízes, a promessa não cumprida de Mar será reparada. Lembre-se. Mantis, você tá bem? Ah, oi, Gamora! Você parece menos deprimida. Obrigada. Relaxa. É sempre esquisito da primeira vez. Madonna Celestial! Ah, Flark. Oi, gente! Você não deveria estar neste lugar. Na verdade, estou exatamente onde preciso estar. Eu acho. Não. Sim, aqui é onde eu preciso estar. Ou precisava estar. Precisam de mim, sim. Espera, por que você está aqui? Você não pode ficar saindo do santuário. Não é seguro. Perturbações na galáxia. Quando é que não tem perturbações na galáxia? Ah, tá bom. Se você vai continuar com essa cara... Ai, foi um prazer rever você, Gamora. Homem Estrela, Malvado Verde, tchau, tchau. Então... Gamora, você e Mantis parecem próximas. A gente se conhece. Tá. Você está sendo evasiva, mulher. Peraí, mulher? Foi o jeito mais gentil que você já se dirigiu a mim. Prometi ao Peter Quill que ia me esforçar, mas isso não veio ao caso. Não vou te perguntar, mas se você quiser conversar... Ah, conheci ela quando escapei de uma missão fracassada. Eu estava mal. Estaria morta se a Mantis não tivesse me achado. Ela salvou sua vida? Isso! Fim da história. Esse não é o fim da história. Tem que sair daqui. É... algum problema? Não é da sua conta, Peter Quill. Não me esperem. Qual foi dessa? Drax! Cuidado, Senhor das Estrelas! Cuidado você! Sujeito vermelho idiota!